hoje eu estou aqui na Sefer Tintas, na cidade de Santa Bárbara do Oeste, na Avenida da Indústria. E olha só, trazendo mais uma dica especial para você que acompanha a programação aqui da Up TV. Olha só, gente, uma dica especial para você que está tendo probleminhas aí na sua parede. Sabe aquela parede que está toda trincada, está com problema de infiltração, mofo? Olha, a tinta ideal é esta daqui, ó. Uma dica super especial para você, hein? É a Coral Sol e Chuva. Ela vai aí, ó, ajudar a prevenir aquela proliferação de mofo. Tem várias cores para você, então você vai ficar muito à vontade para escolher as cores. Ela é um produto mais concentrado. Então esse produto, gente, ele vai ter uma durabilidade muito legal na sua casa e vai cobrir também aquelas pequenas fissuras que tem na parede que faz com que traga a umidade para dentro. E olha, aqui na Sefer você vai encontrar uma variedade enorme de produtos, tá? Como, por exemplo, tintas de várias marcas e modelos, vernizes também interno e externo, aqui você vai encontrar, que vai proteger as suas madeiras, verniz para o seu portão também, aqui você vai encontrar. E também, como você pode ver aqui atrás, ó, todos os produtos e acessórios que você precisa para você fazer aquela reforma na sua casa, com a pintura, desde aí da parede até o teto, você vai encontrar tudo que você precisa aqui na Sefer Tintas, hein? Você encontra também as tintas automotivas. Então, vem para Sefer Tintas, o shopping das cores, aqui em Santa Bárbara do Oeste, hoje aqui na Avenida da Indústria, com, ó, produto especial para você, hein? Se fosse você, não perdi a oportunidade. O tempo tá mudando, não deixa a sua casa embolorar, não. Tá aqui, ó, solução para o seu problema. Vem.